não mereço ser assediada. É, mais do que estudante de jornalismo, a gente também é mulher. Então lutar pelos direitos também é importante, não só dentro de sala de aula, como também na rua. E a mesma liberdade que os homens têm, eu quero ter também, entendeu? De sair na hora que eu quero, com a roupa que eu quero, o direito que eu quero. Sendo jornalista e mulher, eu pretendo buscar mais espaço nesta profissão que a maioria é masculina. Para que todas as mulheres tenham voz e tenham igualdade de direitos. Eu luto por uma melhor condições para as mulheres e que a minha filha viva num mundo mais justo.